sou Marcelo Moimas, sou engenheiro agrônomo da CAT, aqui de Araçatuba. O sistema de plasticultura na agricultura nada mais é do que a produção utilizando plástico. Pode ir desde uma tela de sombreamento, que é aquele plástico perfurado que as pessoas usam para proteger os canteiros de hortaliça, até o plástico transparente e passando pelo plástico preto e o plástico de dupla face, branco e preto ou prata e preto. As vantagens do uso do plástico na agricultura são inúmeras. O mais importante talvez seja que ele é um sistema barato de você produzir quando comparado com outras tecnologias usadas antigamente. Por exemplo, com o plástico você pode fazer um quebra-vento, que antigamente você tinha que plantar árvores e esperar elas crescerem ou uma vegetação mais fixa. Antigamente, para você proteger as culturas das intempéries, da chuva, do vento, você usava muito vidro com uma estrutura metálica cara. Hoje você pode usar plástico, madeira ou plástico com canos metálicos. Você também tem uso do plástico na pecuária, na proteção da sua ensilagem, quando antigamente você tinha que fazer um buraco no chão, você escavava e fazia um silo trincheira. E também o mais importante, o plástico ele melhora a condição de vida do produtor, porque ele é muito utilizado para controle de mato. Então, na questão de produção de hortaliça, ele não tem que ficar se abaixando naquela posição ergonômica, cansativa e prejudicial à coluna. E também ele reduz o custo, porque ele reduz o número de capinas. O plástico em nossa região é mais utilizado na pecuária de leite, para conservação da ensilagem, é mais utilizado no cultivo de hortaliças. A adoção da plasticultura em nossa região vem crescendo. Vem crescendo em função da pessoa estar melhorando a tecnologia de produção de leite, então ela está produzindo mais silagem e também está aumentando a produção de hortaliças. E hortaliça demanda muito uso do plástico, principalmente quando o produtor utiliza mais tecnologia. Em termos de orientação para o uso do plástico, a pessoa deve utilizar um plástico de boa qualidade, pois a principal desvantagem do plástico hoje seria a poluição ambiental. Se você coloca o plástico, especialmente com o mulching, né, como cobertura do solo, você tem que retirá-lo de forma a não deixar restos e poluir o meio ambiente. Então, procurar utilizar um plástico de boa qualidade. E normalmente também você tem que mudar o seu sistema de irrigação. Então, em função da cultura, da condição de produção que você tem, você deve procurar um técnico para fazer a indicação do melhor plástico a ser utilizado.